Maravilhoso é esse, né? Que cuida de Isso cada um mesmo! Olá, Diângela, Olá, tudo bem? Tudo bem. Eu nem queria mais abrir os meus olhos, que eu estava lá, olha, sintonizada com nosso Jesus, Pai eterno, que Papai do céu nos livre de todo o mal, não é, Diângela? Verdade. E abençoe cada um de vocês aí na sua casa. Que Jesus esteja presente na vida de vocês. Certo, crianças? Que Papai do céu traz mesmo ajuda, esperança, amor, não é? Isso mesmo, crianças! Tudo isso aqui por amor a vocês e ao nosso Jesus. Amém. Ouça uma música. Por meus pais, meu Deus, escuta a minha oração, acolhe o meu rezar em seu coração. Deus, eu sei que me conhece e sabe da pureza dessa minha prece. E agora é a hora de levantar desse sofá. Afasta tudo e vamos dançar. Com muita alegria, viu? A brincadeira na floresta, os animais gostam muito de uma festa. Todo mundo tem que participar. É tão legal. A brincadeira na floresta, os animais gostam tanto de uma festa. E o macaco vai participar. Continuando, a brincadeira na floresta, os animais gostam tanto de uma festa. E o gorila vai participar. Tô adorando a brincadeira na floresta. Os animais gostam tanto de uma festa. E o coelho vai participar. O macaco bate palma, o gorila bate o pé, o coelho dá um pulo e a galinha vai dançando tchá-tchá-tchá. Tchá-tchá-tchá. O macaco bate palma, o gorila bate o pé, o coelho dá um pulo e a galinha vai dançando tchá-tchá-tchá. Tchá-tchá-tchá. É tão legal a brincadeira na floresta. Os animais gostam tanto de uma festa e o cavalo vai participar. Continuando a brincadeira na floresta, os animais gostam tanto de uma festa e o pintinho vai participar. Tô adorando a brincadeira na floresta, os animais gostam tanto de uma festa e o sapo vai participar. O cavalo vai bufando, o pintinho faz piu-piu e o sapo faz barulho, e a galinha vai dançando tchá-tchá-tchá. Tchá-tchá-tchá. O cavalo vai bufando, o pintinho faz piu-piu e o sapo faz barulho, a galinha vai dançando tchá-tchá-tchá. Tchá-tchá-tchá. O macaco bate palma, o gorila bate o pé, o coelho dá um pulo e a galinha tchá-tchá-tchá. O cavalo vai bufando, o pintinho faz piu-piu e o sapo faz barulho, todo mundo vai dançando tchá-tchá-tchá. Tchá-tchá-tchá. A brincadeira na floresta, os animais gostaram tanto de uma festa, todo mundo adorou participar.
nós temos outro assunto hoje interessante, não é? Que nós estamos falando das paisagens, que nesse planeta Terra existem várias paisagens, não é? Já vimos a paisagem da praia. O que é que tem na paisagem da praia, tia Ângela? Ah, na praia tem um sol lindo, Que tem bom. aquele mar bonito, Maravilhoso. a areia da praia. E na praia tem alguns animais que já foi falado aqui. Tem o caranguejo, tem a baleia, entre outros, viu, tia? Certo. E também tem aquela paisagem lá do Polo Norte e Polo Sul, que é a paisagem o quê? Do gelo. E lá também tem animais, tia Ângela? Sim. Então fala aí para nossas crianças. Tem o urso. O urso polar. E o que Tem mais? O golfinho. O pinguim, a foca e entre outros. E temos hoje a paisagem da floresta. E o que será que nós temos na paisagem da floresta, hein? Já tivemos uma música, e na música fala o quê? De uma festa na floresta. Na floresta tem árvores? Tem sim. Bastante. E aqui, ó, que paisagem linda! Nós temos aqui a paisagem hoje da floresta. E na floresta tem também outros animais. E esses animais que tem na floresta não tem, os animais que tem lá no gelo não tem aqui. Certo? Então vamos conhecer eles. Ah, então eu entendi. Os animais que tem na paisagem do gelo não tem na paisagem da floresta. E os animais que tem na paisagem da floresta não tem na paisagem do gelo. Não é isso? Entendi. Mas deu pra entender, né? Então na praia nós temos alguns animais. Na paisagem da praia temos uma paisagem diferente, que é o sol bem quente lá na praia, a areia, o mar. Do gelo, a paisagem lá é o quê? Aquele gelo grandão e aqueles animais, outros animais. E hoje vamos conhecer essa paisagem aqui, que é a paisagem da floresta. E quais serão os animais que nós temos na floresta? Ah, esse aí é O leão, mais conhecido como o rei. O rei da selva, né? Isso. E quem mais, tia Ângela? Olha, temos aqui a cobra. Ela também faz parte da floresta, viu? Vamos ver mais. Quem é essa aqui? Qual é esse tio? O tigre. Ele também faz parte da floresta. E quem mais? E esse aqui é quem? Quem sabe dizer qual é esse? É o hipopótamo. Também faz parte da floresta. E tia Cátia se atrapalha muito com o hipopótamo, com o rinoceronte. Não sei por que, tia Eles Ângela. são um pouquinho parecidos, né? Esse Mas é o esse rinoceronte. Mas temos mais animais da floresta. E você em casa, você sabe algum que é da floresta? Vou mostrar outro. Olha ela, tão bonitinha. Quem é essa? Quem A é? girafa. Pescoço comprido. Essa é Dona Girafa. Ela também faz parte da floresta. E tem também o elefante. Quem lembra da musiquinha? O elefante queria voar. A mosca disse você vai cair. O elefante teimoso voou. Voou e caiu lá na floresta. Eita, O elefante. voa, é? Elefante não voa, tia, é apenas a musiquinha. Ele era um elefante teimoso e queria voar, não foi? Quem é esse, tia Cátia? É a onça pintada. A onça também é outro animalzinho que faz parte da nossa floresta. Vamos colocá-lo aqui. E esta aqui, tão linda. É a Zebra. A zebra. Quem é esse aqui? A raposa. A raposa também faz parte da floresta. Isso mesmo. E você sabe que esses animais da floresta, sabe o que eles gostam? Quando está em tempo de lua cheia, minha filha. A floresta fica toda iluminada e dá para eles brincarem à noite. E dá pra ver, né? Um vê os
E o próximo? O tigre. E aí o Hipopótamo. o O elefante. A zebra e a raposa. Esses são os animais da floresta. Vamos ouvir a música e vamos dançar com esses animais. O coelho dá um pulo e a galinha vai dançando tchau, tchau, tchau. Tchau. É tão legal a brincadeira na floresta. Os animais gostam tanto de uma festa. E agora a hora da nossa agendinha. E hoje a nossa atividade é no livro Natureza e Sociedade, página 105. Caprichem, viu, amores?